Criação de mapas randomizados, dá para você ficar só no espectador, depois você colocar outros jogadores, multiplayer, até 8 pessoas ou mais, eu acho. Dá para montar time, colocar os generais, cada general tem seu poderzinho. Vamos embora pra cá. Get moving, or I'll take command myself. Dá pra também usar o pack pra mover a construção. Aqui as unidades. Bom, galera, esse foi o tutorial. Espero que vocês tenham aprendido bastante coisa. Detalhes na descrição do vídeo. Se vocês quiserem jogar junto, cola aí no servidor da UBGE. Vou colocar também o link no servidor da UBGE. Aí vocês podem entrar ali e se divertir. Lá tem bastante gente. São uma comunidade muito ativa e é isso. Espero que vocês tenham gostado. Boa jogatina, até vocês.